Olha só, meu pai não bebia, não fumava e morreu cedo. Não roubava e morreu pobre. Tirava o que tinha para dar para os outros e teve poucas pessoas para carregar seu caixão. Depois que ele morreu, nenhum parente perguntou se seu filho precisava ou não de algo. Ou seja, em vida meu pai me ensinou a ser a melhor pessoa que eu conseguir. Em morte, me ensinou a não esperar nada em troca por isso. Verdade, essa frase é minha. É sua mesmo? É, foi. Eu falei isso durante uma entrevista. Mas assim, cara, quando você fala sobre você ser a melhor pessoa que você conseguir e, na verdade, você não esperar nada em troca por isso, qual que é a motivação de você ser uma boa pessoa sem esperar nada em troca, na sua opinião? Eu acho que a recompensa de você ser uma boa pessoa é simplesmente você ser uma boa pessoa. Independe de você esperar as coisas dos outros. Você ser uma boa pessoa não é uma reação a alguém ser bom com você. Agora, o compromisso de